Valeu, menino. Vira aí, vira aí.
gol, vai no gol, vai no gol. Vai no gol. Meu Deus! Pode passar, pode passar.
Agora na frente, vai dentro na frente. Thank you.
Go!
Vai só, vai um só. Sempre para trás, não é?
Vai, Macri! Vai!
tranquilo. Porra!
Vamos!
simples, toca essa bola perto, porra! Adão, sai jogando perto, porra! Ele é 10 anos, pô.
Minas lá. É piranha não, falar que aqui. Tá ali, ó. É São Isabel. São Isabel de Minas. Ai, ai, ai. Boa, Amadinho!
aí, velho. Ô, Bê! Ô, Bê! Bora, Bê! Vamos, no campo, porra. Ei, ei.
isso aí é devido a gente fazer gol lá, ó. Mas isso aí, ó. Vai dar a ver, vai dar a ver.
Não, não, não.